Nós estamos recebendo aí dois deputados estaduais, aliás, três deputados estaduais que estão no exercício do mandato. É o deputado Franci Lopes, que os piauienses já conhecem, um artista, um músico, que tem se destacado aqui na casa, na condição de deputado. Mas estamos recebendo mais outros dois experientes deputados, Henrique Rebelo, deputado de 4, 5 mandatos, e o deputado Antônio Félix. Eu espero que os três possam estar se filiando no dia 26, mas também temos outras lideranças, como é o exemplo do ex-deputado Tererê, é uma liderança muito consolidada, especialmente na região de Parnaíba. E o PTC recebe todos esses filiados com o objetivo único e exclusivamente de triplicar a nossa bancada aqui na casa.